Mamãe, como era o mundo antes de eu chegar? Você viveu no tempo dos dinossauros? Antes da minha chegada, os países eram todos juntos? Que nem minha professora explicou. Ganhou seu primeiro celular com quantos anos? E você andou de zeppelin? Você via televisão branco e preto? Tinha internet quando você era pequena? O mundo mudou. As perguntas mudaram. Tem uma coisa que permanece incondicional: o amor de mãe. Obrigada, mamãe. Quatro folhas é manhã de domingo à toa. Conversar e boa. Pedaço de sonho que faz meu querer acordar pra vida. Ai, ai, ai. Tu que tem esse abraço, casa, se decide bater asa, me leva contigo pra passear. Que eu juro, afeto e paz não vão te faltar. Nesses 61 anos de CEMOL, uma das festas mais emocionantes sempre foi a Festa das Mães. Por esse motivo, buscamos sempre realizá-la aos sábados para que toda a família estivesse presente. Mas estamos vivendo momentos nunca vividos, momentos difíceis e frágeis, fazendo com que essa comemoração tão emocionante seja à distância, mas de uma forma muito significativa. A homenagem de hoje feita pelo CEMOL é um reconhecimento a todas as mães da nossa escola que, com seu espírito de determinação e visão generosa do amor, conduz seus filhos e sua família a viver um futuro melhor a cada dia. Parabéns a todas vocês, mães. Parabéns aos filhos, parabéns às avós, que são mães também. Um beijo muito carinhoso da nossa escola. Parabéns a todas as mães, parabéns pelo seu dia e desejo que seja um domingo alegre e muito abençoado com os seus filhos e com toda a sua família. Feliz Dia das Mães! Quatro folhas, é trevo de quatro folhas.